Fast Fight aqui em Fortaleza. Estamos aqui com o Thiago Cunhi Freitas. Psycho. O mais conhecido como Psycho, mostrou que é Psycho mesmo. Levou a categoria e levou o absoluto. Comenta pra gente como é que foi essa campanha espetacular aí, cara. É isso aí, né? Foram 10 lutas no total, 5 na categoria e 5 no absoluto. Cada luta, cada vez que a gente avançava um pouco, uma luta mais difícil que a outra. Mas graças a Deus eu ganhei bastante, estou preparado aí e consegui arrastar essas duas medalhas pra equipe. O que você conseguiu tirar de aprendizado nesse campeonato? Poxa, que por mais que a gente saiba, por mais que a gente esteja preparado, sempre você tem o que aprender, você sempre vê a galera evoluindo, e você luta, às vezes, com um cara que você já lutou, e você vê a evolução do cara, você vê que você tem que sempre estar evoluindo, que se você não evoluir, você fica pra trás. Eu vou te perguntar dois momentos. Qual o melhor momento e qual foi o pior momento do campeonato? Nas lutas? Na luta, assim, o melhor momento foi quando acabou que levantou ali meu braço ali, que eu senti campeão, que depois do absoluto, né? Depois de 5 lutas ainda, esperei uma hora pra fazer a final, senti aquela sensação ali, foi muito boa. O pior momento foi a final da categoria, onde na final que eu encaixei, na hora que fui encaixar o golpe, o armlock, eu caí de ombro no chão, senti o ombro, e quando eu caí eu quis soltar o braço e a dor veio, cheguei a vontade de chorar na hora, mas segurei firme, consegui arrancar, finalizei, quando ele bateu eu soltei e fiquei no chão. Eu ganhei, mas eu fiquei lá no chão com a dor. O que você está achando desse crescimento das competições aqui no Ceará? Negro vindo de atleta que nem o Leandro Lobo, vindo competir em Fortaleza, cara. Pô, é excelente, assim, a gente vendo tudo aqui, a organização, premiação, trabalho bem feito, qualidade dos atletas, a gente vê um nível muito alto, a gente vê aqui, comparando aí com o nível brasileiro, pan-americano, mundial, tá um dos tops, acho que só o mundial mesmo dá pra comparar com um nível tão bom, assim, então tá uma evolução muito boa e tá de parabéns. Pra quem não conhece, o Thiago também é lutador de campeão brasileiro de sandá e lutador de MMA. Como é que anda essas competições? Como é que anda? O sandá aí eu sou atleta campeão brasileiro, campeão pan-americano, fui pro mundial no Irã agora, na Copa do Mundo, saí em quarto lugar, um nível muito alto lá. E agora em outubro eu tô indo pro pan-americano no México, se Deus quiser, representar aí nosso país. No MMA, agora dia 13 de setembro eu tô indo representar lá. Mossoró, Arena Fight. Agora tá lá. Como é que tá a preparação? A preparação tá forte, treinando aí manhã, tarde e noite, foco 100% nisso. Meus professores aí, Fernando Moura, o Amigo Caminho, o professor Ramon Macedo, os meus trabalhadores físicos, Vitor e Rafael Bruno, dando essa força aí, minha dedicação, vou conseguir aí essa vitória, se Deus quiser. Tem informação sobre o teu adversário? A última luta dele ele ganhou por nocaute, um chute na coxa. Mas assim, eu tô preparado pro adversário que vier, ele é capoeira, jiu-jitsu. E assim, o que importa é o meu treinamento, eu tô preparado, tô focado e vou sair de lá com vitória. Tem alguma estratégia pra sair com a mão levantada lá? Estratégia é acabar a luta no começo, finalizar ou nocautear, sentir a luta e fazer o que eu venho treinando todo dia. Boa. Espaço é teu, agradece quem você quiser. Quero agradecer primeiramente a Deus, que tá sempre presente aí, me ajudando, me dando apoio, sempre entrando comigo nos tatames, nos rings, nos autódromos. Agradecer ao 7.6 Guarda. Você está dando essa oportunidade não a mim, mas a todos os atletas, está sempre presente nos campeonatos. Quero agradecer aos professores, né? Professor de boxe chinês, MMA, Fernando Moura, professor de jiu-jitsu, Hamilton Caminha e Ramon Macedo. Meus preparadores físicos é Vitor e Rafael Brum. Agradeço também aos meus patrocinadores, que estão sempre presentes aqui, que é graças a eles que a gente consegue também evoluir, que a gente depende deles também, que é a Fight Nutrition, Procobit, Filé Gourmet, minha psicóloga Tereza Mara e meu nutricionista Valdir Capistrano. E é isso aí. E vamos pra frente. Beleza, garoto.